Fala pessoal, tudo bom? Muito bom dia. Agora são 7h55. Chegamos aqui na nossa 11ª parada, aqui na Churrascaria Cometa, na cidade de Estreito. Nós temos aqui 20 minutinhos de parada para café da manhã. Galerinha do ônibus está ali, vamos lá conferir os preços. Aí pessoal, aqui nas barraquinhas do lado de fora nós temos a opção de café, tá no valor aí de R$1, café com leite R$2, bolo R$3 e salgados R$3. Aqui nós temos um DD da Progresso, classificado como leito e executivo, prefixo 6069. Possui internet a bordo, Scania. O 1000 campeone Invictus DD.
pra mim não dá pra ficar aqui não. Eu vou ter que pagar 2 ônibus pra chegar aí. Eu vou pra Santa Maria, que é onde aloja. Eu vou passar aí por volta de 11h30. Chegamos aqui na rodoviária de Imperatriz. Agora são 10h26. Paradinha aqui para desembarque. Chegamos aqui na nossa 12ª parada. Nós estamos aqui em Açailândia, aqui no BR Grill. Nós temos aqui 30 minutinhos de parada para o almoço. Pegar aqui a saída do 1911 da Real Maia, classificado como leito e executivo. De Palmas para Teresina. Agora são 11h57, aqui nós temos um buscar, prefixo 2050, então bora lá almoçar. E aí pessoal, aqui nós temos opção de almoço, tá no valor aí de R$60 o quilo. Com churrasco. Aí pessoal, fiz aqui um pratinho, ficou no valor aí de R$17,10, mais R$5, suquinho de maracujá. Aí pessoal, aqui ocorreu a 5ª troca de motorista. E o carro foi higienizado aqui também. Esqueci o quê? Acho que ela deve ter esquecido alguma coisa ali. Vassoura? Toalha. A toalha dela. Da cor dela, a toalha branquinha, né? Vamos que vamos. Ela lembrou aí, né, cara? Em casa tem uma, não? Igualzinha, não? Negri, Afonso Cláudio. Aquela região sul ali toda. Marataízes. Aí pessoal, paramos aqui para abastecer o veículo. Aqui em Açailândia ainda. Thank you.
Chegamos aqui na rodoviária de Mãe do Rio. Agora são 6:07. Paradinha aqui para desembarque. Chegamos aqui na nossa 13ª parada, agora são 6:51, nós estamos aqui na cidade de Irituia, aqui no quilômetro 14, na churrascaria e lanchonete Bom Sucesso. Nós temos aqui 30 minutinhos de parada para janta. Aqui nós temos as opções de janta. Agora são 7:58. Chegamos aqui na rodoviária de Santa Maria do Pará. Paradinha aqui para desembarque. Chegamos aqui na rodoviária de Castanhal, agora são 8:53 e aqui mais uma paradinha para desembarque. Chegamos aqui na rodoviária de Belém, agora são 10:53. E graças a Deus, mais uma viagem aí finalizada. Tá aí o nosso carro, Itapemirim 60007. O vídeo foi esse, pessoal. Espero aí que vocês tenham gostado. Grande abraço e até a próxima.